aqui, pessoal. Nós temos aqui esta mala para conserto. Vou mostrar aqui para vocês. Da marca Nikal. Alguma coisa assim. Tá? Provavelmente de origem chinesa. Vou mostrar os defeitos para vocês aqui. Ó. Tá vendo? Ó. Isso aqui soltou. Tá? Então eu vou remover essa peça, vou tirar essa peça daqui pra gente fazer o conserto, tá? Então, pessoal, a melhor maneira que, pra mim, é mais fácil de cortar é utilizando essa ferramenta aqui, ó, Dremel. Com esse disquinho, tá? Então eu vou cortar aqui, mas se você não tiver uma retificadora, né, ou uma Dremel, qualquer ferramentinha assim... Você pode pegar uma serrinha e serrar, porque com um alicate de corte, você pode até cortar ele. Mas esses grampinhos aqui é meio difícil, tá? Para você utilizar. Depois eu utilizo o rebite, que é mais simples e fica bom também, tá? Vou mostrar para vocês aí depois de consertar essa peça aqui. É, para vocês entenderem melhor, tá? Então, pessoal, tiramos tudo aí, ó. Isso aqui vai tudo pro lixo, tá? As arruelas dá para aproveitar, mas aqui, ó, o que que acontece? Tá quebrado, tá vendo? A pessoa que jogou a mala fora botou aqui uma fita, um duct tape, né? E essa fita aí, com certeza, não ficou muito bom ali. Ficou uma coisa até feia, né? Então agora nós vamos tirar essa peça aqui fora aqui. E aqui, ó, nós vamos tentar fazer uma peça de madeira aqui bonitinha, arredondadinha, com todo o acabamento. Pra ficar legalzinho, tá? Então nós vamos utilizar essa madeira aí, chamado cambará, né? Já fiz ali os riscos com o lápis, tudo ali. E vou cortar com a serra de tico-tico, é isso aí, né? A gente corta com a serra de tico-tico. Lixa. Passa uma massinha, ó. Eu utilizo ali aquela outra serra de esquadria para fazer os demais cortes. Tá, pessoal? Ó, nós cortamos aqui, ó. Tá? Serra tico-tico, tá? Aqui, ó. Como ficou. Agora, falta... cortar essas linhas aqui, né? Claro que a gente vai cortar um pouco mais para fora e depois faz o acabamento arredondando. Provavelmente a gente usa uma massa, parafuso aqui, ó, parte de baixo na madeira. Tá pronto o acabamento. Super resistente, vai fazer o que tem que fazer. Vai cumprir o propósito. Agora nós vamos pegar a mala e vamos consertar as outras coisas da mala. E vamos deixar isso aqui por enquanto. Não vamos esquentar a cabeça com isso aqui. Vamos resolver o problema da mala lá dentro, tá? Então, pessoal, ó, aqui, ó, essa base, ó, tá quebrada, ó, tá? Temos que tirar. Da mesma maneira que a gente tirou ali, nós temos que tirar esses aqui também, ó, e consertar essa base aqui. Essa peça vai ter que sair fora e depois a gente prende ela de novo. Olha aqui o cantinho aqui também, ó. Ó, tá quebrado, ó. Tá? Então vou mostrar pra vocês como que eu conserto esse interior aqui, tá? Então aqui, pessoal, ó. Já tirei, ó. Dá pra ver que tá quebrado, ó. Ele tinha que vir aqui nessa altura aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês como que eu faço esse conserto aqui, tá? Vai fazer esse conserto aqui agora. Para fazer o reparo aqui, ó, você pode utilizar. Eu tinha essa calha velha aqui, ó. Cortei um pedacinho aqui de alumínio, vou lavar ele agora. E aí você pode utilizar esse pedacinho aqui de alumínio que dá para fazer conserto normal. Se você não tiver, você pode usar. Essa lata aqui, ó, você corta ela e aí você aproveita essa lata aí. Não é alumínio, é outro metal, mas também serve também, é muito bom, tá? Fica super resistente
E não vai te custar nada. Se você não tiver um pedacinho de alumínio, você pode cortar uma lata dessa aqui assim, ó, e tirar um pedacinho, tá? Então aqui, ó. Aqui, ó, você pega uma fita dessa aqui, duct tape aqui, ó. Tá? E aí você coloca aqui, ó, onde tava quebrado, ó. Tá? Aqui aquele pedacinho que tava solto, ó, já coloquei ele no lugar, encaixei ele. Agora eu vou pegar o duct tape aqui e vou colocar aqui tudo o duct tape aqui, tá? Pra firmar melhor. Depois, a gente vai colar essas coisas aqui de alumínio com a cola de contato. Aquela cola de sapateiro que eles chamam, tá? Já lavei tudo o alumínio aí, ó. E aí a gente vai agora fazer o duct tape aqui, ó. Então, ó, pessoal, ó. Como que ficou o remendo aqui com a duct tape. Eu ia usar essa cola aqui, mas essa lata tá novinha. Eu vou deixar ela para outro serviço, que depois eu vou mostrar para vocês fazendo os consertos dos sapatos, tênis. Vou mostrar para vocês como cola sapato e como costura sapato e tênis, tá? Mas isso é para um próximo vídeo. Então eu tenho esse restinho de cola aqui, ó. Cola de contato. Vou aplicar agora. Isso aqui, a aplicação é aquela de sempre. Passa no, na superfície aqui, passa no alumínio e deixa secar um pouco e depois só colar, né? Então vamos lá. Então, pessoal, já tá colado aí, ó, né? Ó, colei aqui, ó. Colei aqui também. Eu tinha esse pedacinho de alumínio aqui, eu tinha uma barra disso aqui, ó. Cortei um pedaço e a gente vai usar ele aqui agora. Ó, pra quê? Pra a gente rebitar os suportes, tá? Pra ficar bem resistente, tá bom? Então, ó, pessoal, já tá aqui, ó, tudo rebitadinho, né? Só falta dar o último apertozinho pra tirar essa hastezinha aí do rebite, né? Ó, mas já tá tudo firme. Tá? Então esse lado aqui já tá bom. Ó como que ficou aqui dentro. Ó. Né? Então, pessoal, ó, aqui, ó, tá quase pronto, tá? Aquela madeirinha que eu tinha cortado com a tico-tico e tal, cortei agora hoje aqui, né? Lixei tudo, ó. Ficou, ó, um pouco de imperfeições aqui, assim, ó. Mas isso aqui, ó, depois que tiver parafusado, ele chega bem próximo. E aí vai ficar uns cantinhos, né? Que não ficou muito bem feito, né? Você pega a Durepox, bem pouquinho Durepox, faz uma massinha de Durepox, coloca, lixa tudo, dá uma lixada geral nessa pecinha aqui, tudo aqui. Isso aí pinta com um spray preto fosco. Tá resolvido o problema. Aí, ó, já tá pintadinho, ó. Ele vai encaixar daqui, ó. Tá? Falta colocar os quatro rebitezinhos. Vou fazer uma base interna para a parte de dentro, né? Pra esse aqui ficar bem firme. Lavar a mala e tá pronto. Então aqui, pessoal, ó, lá pro lado de dentro, tá? Ele vai ter que seguir essa linha aqui. Como que eu faço pra marcar? Pego um papel branco aqui, ó, tá? E passo a mão no papel. Pode ver que já tá meio empoeirado aqui. Vai marcar, vai fazer essa linha bem certinho pra mim. Fazer o desenho bem certinho. Tá, eu já vou mostrar pra vocês aqui, que eu não tenho como... Hoje eu tô sozinho aqui, não tem ninguém pra segurar a câmera pra mim, tá? Ó, já marquei, ó. Tá? Agora eu vou cortar com a tesoura. E aí a gente vai pegar o alumínio e vai cortar ele naquele formato ali do papel, tá? Faz o molde, né? Entendeu? Ó a linha como fica aqui. É só passar a mão. Se o dedo tiver sujo de graxa, fica melhor. Então aqui, ó, pessoal, ó. Ó. Tá? Isso aqui que eu falei, ó.
Que agora a outra peça que vai aqui, ela tem que contornar para ela entrar lá para dentro, né? Eu vou pegar um pedacinho de alumínio aqui e já vou mostrar. Um pedacinho de alumínio aqui que eu tenho aqui, ó, que eu vou... Depois eu vou mostrar para vocês aí também como que se faz portão, cerca com esse material aqui, tá? Tem um portãozinho aí para fazer aí, vai ficar bem bacana, eu vou mostrar para vocês. Então esse aqui, ó, agora você pega aqui, ó, o tesourão de cortar metal, tá? Ó, já marquei aqui, ó, já passei o lápis, ó. Agora eu vou cortar esse aqui, faz um cortezinho aqui, e aí a basezinha tá pronta para prender bem, vai ficar super resistente, tá? Porque esse alumínio aqui tem essa dobra, ó. Então vai dar uma resistência muito boa. Pessoal, ó, como ficou aqui, ó. Tá? Já coloquei, ó, cortei lá o alumínio, né? Então ele fica por baixo, ó. Encaixou certinho por baixo, ficou bem resistente, ó. A mala tá um pouco suja, só falta a gente limpar, ó, o cabo como ficou, tá? Troquei, ó, coloquei dois parafusinhos novos aí, ó, tá? Tá tudo certinho, tá, pessoal? Ficou bem bacana esse conserto aí, vai dar pra usar essa mala aí muito tempo aí. Então ficou o conserto aí, ó, espero que vocês gostaram do vídeo, inscreva-se no canal, deixe o seu like, compartilhe. E também até o nosso próximo conserto.